Oi. Oi. Eu achei que você não viesse mais. Ai, me distraí com a beleza desse lugar. Eu nem vi que choveu tanto assim. É, você sabe como é que é, né? Essas chuvas de verão, meio assim. Eu vou ficar aqui? Não, eu vou te mostrar o quarto. Tá ótimo. Você mora muito tempo aqui? 4 meses. E a praia é longe daqui? É pertinho. Vamos lá? Você tá ocupada? Não, tudo bem. Eu te levo lá. Nossa. Esse lugar é incrível. Você vai ficar pouco tempo, né? O tempo é relativo. Tô pegando outro travesseiro pra você. Ah, tá. Você tá com fome? Aham. Vamos comer alguma coisa? Vamos. Esse aqui tá bom? Tá ótimo. Nossa, banho de mar é uma delícia. Incrível. Você é muito corajosa. Por quê? Entrar no mar à noite. Ah. O que que tem? Sei lá, pode ter algum peixe que eu não conheço. Ah, mas o peixe vai estar lá sempre, não é? É, mas tá de noite, eu não enxergo. Não, mas é o mesmo mar. Mas a água tá gelada. Não gosto. Imagina, não pega nada. Você mora sozinha? Uhum. A universidade reservou essa casa pra eu fazer minha pesquisa. Olha que legal. É mais prático. Melhor do que subir e descer a serra todo final de semana. É. E você é casada? Divorciada. Faz tempo? Não. Você namora? Muito. Aproveita que isso passa. É. Você me dá licença um minutinho? Claro. Não, não. Eu falo pra você cortar um galho. Um galho. Você tem noção do que você fez? Eu falei pra você cortar um galho e você cortou a árvore inteira. Você tem noção? Não, você matou uma árvore cheia de fruta. Não, eu falei um galho. Um galho, um galho. E você cortou a árvore inteira. Eu vou fazer você colar o tronco pedacinho por pedacinho! Desculpa. Imagina. Que signo você é? Libra. Libriana? Ah, mas você deve ter um Marte bem forte aí. Eu diria Áries ou Leão. Marte forte, o que, que é isso? É Marte ou guerreiro, guerreiro interior. Não tem isso, não. Claro que você tem, todo mundo tem um Marte. Você também tem, certeza? Eu não tenho isso. Tem sim, menina, eu vi seu Marte aí. Marte é paixão. Você quer que eu veja o seu mapa? Você tem internet? Uhum. Me passa o celular aí. Vejo já. Tá. Deixa eu ver aqui. Nossa. O que foi isso? Cortaram a árvore inteira e ainda continua caindo manga no telhado.
vou dormir, tá? E o meu Marte? Ah, a gente dá uma olhada na missa amanhã, tá bom? Você não quer vir comigo no meu quarto? E a gente continua um pouquinho essa conversa? É sério, eu tô curiosa. Sei. Não, não é isso que você tá pensando, não. É só pra conversar mesmo. Falei que era isso, eu sabia. O que que significa? É que você é combativa total, guerreira. Pisa no seu calcanhar, você já explode. E também é ótimo pra paixão. Não consigo imaginar. Como assim? Não consigo imaginar isso na minha vida hoje. Você devia ser uma pessoa movida a paixões. É só ativar. Só ativar? Dormiu? Ouvindo. Você aceita um chá? Aceito. É, eu adoro chá. Obrigada. Você tá bem? Melhor já. Tenho derrubado as coisas, perdido a força na mão. Peraí, que eu acho que eu tenho uma coisa que pode te ajudar. Esse óleo essencial é ótimo pra isso. É de hortelã. Aqui um pouquinho. Agora você vai esfregar e vai massageando. Você pode fazer mesmo uma automassagem. Assim, ó. Começa aqui. Assim. Obrigada. Eu sujei sua cama? Imagina, isso aí não tem importância. Pode automassagear também. Sim, assim, nas suas próprias mãos. Já tá melhor, já. Acho melhor você deitar. Quer deitar? Fico aqui com você até você ficar melhor, tá bom? Obrigada. Imagina. Imagina, imagina. Você vai ficar bem, tá? Tem que descansar agora, tá bom? Respira. Obrigada. Imagina.
pausa.